Era uma coisa que dava jeito. Eu acho que já estou em direto, espera aí. Queres que eu te mande o link? O quê? Da minha live. Pode ser, pode ser, pode ser. Eu mando, filho. Eu mando. O pai manda. Já está? Já está. Daqui a pouco volto a usar a câmera do Switch. Tem que fazer. Olá, Luz, já chegou. Vou-te mandar. Isto aqui não está com a melhor qualidade, mas pronto, isto arranja. Deixa Daqui a ver. pouco volto a usar a Então. câmera do Switch. Tá, 1080p aí, mesmo a arrebentar. Fogo, também queria. Como é que se está a reseta tudo do OBS? Digitá-los e voltas a instalar. Fácil. Eu reinstalei e não deu. Tens de dar repair, tipo, tens de reparar as cenas. Tipo, tu vais à cena do OBS Setup, estás a ver? Depois tens lá uma cena Sim. que acho que é repair, modify and uninstall. Tu chegas lá e metes repair. Depois uninstall e Como é que voltas é a instalar. então? Então para o OBS, né? Tens aquela cena do Setup, depois acho que te aparece três opções, certo? Espera aí, setup, onde é que está? Editar, eu tenho aqui uma cena de editar. Ferramentas, ajuda. Capturação de cena. Remisturar gravações de funções. Eu quero dar reset a tudo. Vou dar aqui start numa partidinha ou isso. Ah não, és tu. Mete-me aí, líder. Ok. Mas sabes só como é que se. Aí, a tua voz lagou toda. Estás aí? Só se apaga tudo. Dá aí start ao X1. Depois tratas disso. Ô Luz, Como é que se começa. apaga Luz, mesmo Luz, tudinho? começa aí a convidar o pessoal para ir para lá. Teu trabalhinho. Depois, se quiseres, eu dou-te algumas coisinhas no Robert. Se sacar, eu Acho que não dou-te na consigo. bancaixa. Mal para ir uma kill, isso. Qual é a minha resolução? Estou a ver o que eu preciso dizer. Olha, para fazermos sugestão, fazemos assim, imagina. Vamos ao kickoff, estás a ver? E quem perdeu o kickoff começa a fazer. Ok. Depois tipo, marcamos e fazemos a mesma cena. Quem perde faz o coisa. Ball tipo air dribble, ceiling shot, wall drag. Vou começar então. Vais meter Ah, quero duas ser de uma câmera fixe para mim. uma câmara fixe. Eu tinha a minha antiga, queres? Hã? Queres a minha câmara antiga? Qual era? Eu vou-te dizer os settings. 110, Sim. 250, Sim. 110, Sim. menos 3, Sim. Sim. 0.35. Ih, 75. 0.35. Isso é muito baixinho. 4.20 ou 1.
Ou então, se quiseres a de squishy, eu digo-te. Acho que isto é um pouco tarde. Tá? Mete aí a partida. Anda. Mete aí a partida. Já vai, já vai. Vou fazer a mesma coisa. Bora lá então. Vamos ao kickoff. Ixi, vou bombar na boca. Mas pronto, bora. Quem é kickoff? Yeah. Não, é quem perdeu. Bem, queres fazer quem ganha? Vai ser eu. Yeah, começas tu, anda. Vai ser eu? Yeah, começas tu. Ah, pronto. Ok. Eis que já mexeu muito nela. Caga nisso. Estava habituado a fazer combustível limitado, agora já me esqueci. Anda bem. É ceiling? Também bom. Nem gastei boost. Uish. Aí bateu o teto. Eu mal. Ah, fuck it. Oh, fiquei sem boost. Vou repetir, peraí que não. É a pena. Fendi com o backflip. Ah, fogo. Oi. Pensei que a bola ia saltar. Deixa eu ver, chadinho direto. Ai, ai que sorte. Estava aqui a olhar para o telemóvel, não vi. Dá maluco. Isto é que é 0-0 até o final.
Oxe, espera aí. Vamos daqui. Estou todo mamado, mas pronto. E agora, era aqui. Ixi, a bola ia sair. Eu gostava de saber sair da parede assim. Tipo, ir para o teto. Hã? Essa era. O quê? Não, eu tinha dito aquela cena. Essa era. Se quiseres agora não viu o normal. Essas marcar. Eu estava sem bolsa à espera de pensar o que é que tu ias fazer. Segui, mete outra vez e fazemos aí um vilão normal, para ver como é que é. Agora vou para azul para ver como é que. Pronto. Tem lá 1v1, normal. Espera, Oi? Disseste qualquer essa ali, coisa? né? Hã? Essa ali shot outra vez. Oh, caralho, lá vem ele com o pinch. Já sabia. É dribble single shot, não é? Ai, só uma boost. Ah, pera, Hã? deixa-me voltar a repetir, que eu não tinha quase boost Eu nenhum. sei, é muito boost. O que dá de fazer, maluco? Ah, não tinha jump reset, queria fazer jump reset. Por pouco, eu fui desde a minha área até lá. Meu maluco. Epá, parece um Ah, acrobata, caralho. Isso, sai da baliza. O quê? Como? Não, como? Não quero saber. Tá cheater, tá cheater, cheater. Reporte aí, reporte. sou cheater. Cheater do Rocket League. Isto aqui virou CS agora. O gajo está com um embote na bola. Está com speed hack. Ah, não sei se estava a fazer jump reset aqui. Vamos lá ver se consigo. Estou com 50 de boost. Ai. Petite. Oh my god, só tomou. Já deu para perceber. A seguir fazemos o 1v1 normal. Acho que ainda Viu? Estou para lá 2, mas é tipo a Dima. E tu? só Desculpa. dois Estás aqui? na boa, estou sempre bom.
É justo. Deixa eu ver, tenho um link para eu tenho. Oh, meu Deus, não. Oh, sim. What a save. Quanto mal. Mais, não querer mais nada. Também. Preocupes. Tenho o suficiente. Olha, pronto, tinha ela batendo teto, filha da puta. Pá, a vaca da bola. Antigamente eu uso também. Olha. É fedente sem moço. É filha da mãe. Ei, era pro dunk. Agora vou declarar, vou daquele, será? Vou tentar. E ela, por incrível que pareça, bate no teto. Gerar este galera. Filha da mãe, roubou o boost. Oh, não vais conseguir? Estás fraco. Olha lá. Não. Não. Aprendi. Então é este aqui, este aqui. Eu vou marcar na autogol para irmos a progressão. Ah, filha da puta. Vamos normal agora, 1v1. Em 1-0. GC easy. Easy. Olha. Saída. I'm blue now. Ok, wait for me. Eu já sabia, caralho. Sei, é aquele flick do Art. Do Nitro Art, oh, caralho. Hã? Não, eu lembro de ter visto um gajo da Team Nitro fazer esse flick, ou o que é que foi? Olha, Curtiste o fake? segui este carro. Yeah. Eu sabia que tu ias pensar que eu ia fazer isso. E eu tipo, ah, ele vai cair. Ok. Aqui. Aqui. Não consigo fazer nenhum reset. Caralho, mais forte. Filha da mãe. Vou partilhar aí com algumas pessoas.
A filha da mãe. Ixi, deixaste-me todo torto. Vou ligar uma beca, não sei o que é que é. Aí falei o boost. Tem que fazer o carro. Ok. O que é que eu fiz? Não, o que é que tu me obrigaste a fazer? Está complicado para mim este jogo. Tu jogaste no. Naquele torneio da RLBT, não sei o que é, no último. Eu joguei, levei uma coça no primeiro jogo. Apanhei tipo uma team de 3 tipo da tua tag, depois mais 3 champs e foi 4-3, eu marquei os 3 gols e depois fomos desclassificados por pronto. Eu tive disto de estar. Os amigos Eba não quiseram saber do caralho do jogo. E fuck yeah. Sem mim eles nem um gol marcam. Se estás a perceber. Não, isso agora vou te roubar o boost. Filha da puta. Não vais marcar. Isto ainda não percebeste isso. Ei. Ah, não vale, não vale, não vale. Olha, desafio-te a meter-me a líder para o próximo jogo. Desafio-te. Olha, é muito bom. Assim sai da partida só para eu meter, só para eu mudar aí umas cenas. Quero ver-te a jogares o meu modo de jogo. Pois é, tens a Mashi. Só para saber. Tens? Ok. Tens a Mashi? Para jogarmos Tenho. tipo a Mashi, uma cena de servidores tipo para se conectarem uns aos outros. Queria jogar voleibol contra ti. Não, não sei o que é isso. Ah. Curtia jogar voleibol Então, contra mas ti. estava a se ouvir. Não, mas está. Está a tua voz. O que é que estás a fazer, pá? Ei. What? Pronto, squishy save. Deixa. Era teamwork. Isso, grande passo, grande passo. Grande pasta e morto. Yeah, teamwork, calculado. Rece alta recepção ali. É verdade, é verdade. Acho que vou marcar. Filha da mãe, deixa o boost. Já tenho boost. Não, marcas. Oh. Eu sou épico mesmo. Não. Deixa eu marcar, deixa eu marcar. Não. Filha da. Sai da partida. Olha, está a dar um torneio ainda por cima. Estás pronto para o meu modo de jogo?
Yes. São 10 minutos. Calma. Boa sorte, vais precisar dela. É isso, Yeah, I'm ok. thinking, yeah. Até de escolher a equipa. Quer tipo aos pretos ou aos brancos? Calhar, era para os brancos, né? Ah, não. Isso faz muita jabardice. Sei. Já começa. Já não lhe toco mais. Ei, cara. Agora vai descer. Ah. Yeah. Ah, what? Ok. Calculado, calculado. Lamau. Isso é interessante. Concordo. Não. Oxi. Oh, não. Não. Ok. Não, está com os fantasmas. Aqui gordo. O que é? A cheirar leite do cara. Oh. Oh. Vai lá buscar lá. Não, não. Me tocou na bola, ela está a fugir de mim. Oh! Não deixa de tocar na bola. Toquei na bola, meu, porque é que não está a dar? Ah, está a dar. Estava a bater naquela esquina. Ponha-se. Ele ponha-se. Como é que és tu? Porque sou eu. Ai, doido. Estás a agitar-me. Como é que é possível? Chama-se drop shot, amigo. Drop shot. Oi. Era, havia de ver um modo arrancado aqui. Arranca drop shot, outra cena. Fogo, mano. Isto é cansado. É, né? É o que acontece quando não tinha líder. Por isso é que eu desafiei. Fogo. É que é o Rumble que tem tudo cansado. Ok, o Rob não tem culpa. Então a seguir eu meto mais canceroso ainda, mas meto 5 minutos. Eu sempre estava assim. Como é que estás, meu Deus? A seguir vou meter ainda consigo mais ter na bola. canceroso. Volta bem rápido. Aí tá, isto é bem rápido, fogo. Era a bola salta meio alta, velho. Pinha, olha, não vai tocar no meu olho, já. Vai tocar no meu salto aí. Agora vai fazer uma caca de dano, não é?
É meu? Ah, é teu. Ah, tu puseste isso, não acredito. Oh, olha. Não, olha, vai para o meu, quer dizer? Ah, Que realmente. sorte. Morremos agora. Fake. Acho que é muito alto. Ai meu Deus. Não. Sei que eu coloquei nisto. Sai gordo. O que é? É, Jesus. pronto. Não chego. Não. Ah, foda-se, mas eu não toquei. Oh meu Deus, salta o Elton. Olha o redirect. Pin. Quase que me ajudavas. Também então. Olha, tocou. Oh. Fogo, meu, é rápido. Ah, nice. Eu Isso. tô atrás do. Se agora são um pinches com a bola toda a tentar ir de lá com flecha. Ou com o weed. Não me deixa aquele verde para ser a weed. Perante a mim. Sim mesmo, acho bem. Não. Eu não posso ganhar. Vai ser difícil. É difícil. Viste a weed, agora tu usaste a weed. Não. Caraca, que bora. Estás a ficar com um bocado de dano a mais. Vou usar o weed. Weed. Sabes o que é que vou usar? Não. Ai! Oh. Sei do caralho. Que é que vai acontecer? Porquê que eu não tirei dano se foi o que toquei? Olha, não estou a tirar dano aqui. Tu viste que aquele entrou mesmo ali um bocadinho. Ai meu Deus, ela anda tão rápido, às vezes eu não toco como. Pensa, não toco. Estou tão habituado à bola de ranca que não sei o que ficar. Não sabes mexer com bolas. Oh meu Deus. Muito rápido. Olha lá que eu dou-te uma ajuda. O quê? Não, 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 não. Exageraste agora, foda-se. É verdade. Ok, vai lá buscar lá agora. Eu ia congelar a bola. Jogas basquete? Não, já sei, já sei o que tu vais ir a seguir. Esquece. Depois desta, tu vais já nunca me ter conhecido. Gida. Ai meu Deus, bola para lá da rabo. Para, tocando a bola para. Yes. Não. Ao defendi. Ao que me caras. Ah. Ok. Não é possível ganhar. Será?
não explodiste? Porque eu sou foda. Ok, eu dei o último toque, oh, caralho. Ah, e também porque as demolições estão desativadas. Eu acho que foi este um carro arranca destes. Queres ir arranca-te comigo? Hã? Queres vir arranca-te comigo? Estás a falar, se perdemos vamos perder o parque para aí 15 pontos. Por caralho. E quem disse que íamos perder? Eu sei que vamos perder. Não, vamos jogar contra as Champs. E então? Qual é a cena? Não estás habituado. Não, não. Até parece. Nossa, ainda vamos ganhar também para poucos pontos. Vamos jogar para aí. Queres ir um casual então para aquecer? Olha, eu marquei. Não, eu vou solo. Eu também eu vou muito solo. Então vamos só um casual 2v2. Anda. Isso aí, isto não dá. Isso aí, anda. Casual 2v2. Isso, muito bem, já assisto o jogo. Aquilo, não muito rápido. É meu, é meu, é meu. Ah. Ah, vai dar racha aí. Já me habituei bem ao jogo normal. Depois daquele jogo que foi. Consegues? Só. O que é que ele vai fazer? Ele? O pé. A esquerda do PS4. O dog tem na azul. Estão os dois do Octane e são os dois da cor azul. Agora já fazer isto. Olha, canceroso. O do Octane padrão, queres tu dizer? Olha, marico. Olha que gajo da Nessie está. É para ti ainda bronze e achei que todos os comandos são lá. Ba bu bu bu. Ah, esqueci-me que isto não era o boost infinito. Folha. Eu tenho. Aí é sério, não tive lance. Oh. Anda que eu dou-te um empurrãozinho e tal. Já podes parar. Tipo isso. Nem sabe como. E uma arrancadinha, não queres só? Só uma? Não queres fazer só uma arranca 3x3? Não. Uai. Por que não? Sick moves.
Because I will play choose after this. I need the grand champion again. I'm close to grand champion. There, right? Pinch. Oh. Dá back pass, dá back pass. Alright. Sinceramente. Direita se que sucede. Ah, tentei. Foda-se. Não sei fazer muito bem, air dribble. Aquele rookie deve estar assim todo tenso, estar a ver um grande champion. Não é? Um grande champion assim aos foguetes. A É sério, verdade. caralho, foda-se. Deixa, Shit, deixa, I'm deixa. shit, I'm Deixa, deixa. shit, I'm shit. Agora, agora. Agora vou mandar ganda ceiling daqui. Baixo. Que o partido. Ah, não deu. Como é que o Hulk aqui ainda consegue tocar na bola? É Hulk, eles conseguem fazer qualquer Talvez coisa. squish. Agora tão mal quando que vocês gastam não sou. Mas eu nem consegui tocar na bola. Eu nem dava tipo, nem se dava os flicks na bola. Assiste. Era assim tão difícil fazer isto. No início. Ui, como é que ela subiu? Bora marcar um? Aí no Jersey. Olha. Para que o Ruki só voar. Eu só comecei a voar quando era veterano. Eu comecei a voar quando era semi-pro. Mas era outro tempo, o meu era 2015, era muito difícil. O meu Não, também. ninguém sabia voar. Só o Cornovi e muitos poucos. Vou agora. Tchuss. Depois na Season 3 era muito mais fácil. Eu comecei em Season 2 a voar. Ganhei um aquário! Nice. Olha, uma pergunta: tens aí tipo adesivos ou acessórios raros? Adesivos ou acessórios raros? Não, acho que não. Não faz uma trade comigo. Mostrei tudo o que tu tens. Eu estou cheio de caixas também. Tenho aqui estas drops. Tenho isto. Isto aqui não posso. Tenho isto. Não tenho, por acaso. Não tenho. Tipo assim, desta. Raridades. Não. Vou mostrar o Ai, que é que tu tens, isto que é cabrão. tão bonito. Gris. Bonito, por acaso. Vai, eu vou arrancar então. Vai logo aqui. Ah, vou te iluminar também a live por aqui. Fuck Logo. it. Foi quanto? 45 minutos, oh caralho. Eu vou para a roupa ter.